verdadeiro filho é amigo de Deus. A ligação com o próximo faz presente a aliança com o irmão. Com Joel Valdo e Marco Antônio, criou a reportagem que não para. Com Luiz Carlos Fabrini e Domingues Neto, o Rádio Informativo. Foi amigo no idealismo de Paulo Prata no HC. Foi parceiro na utopia da Cidade de Maria de Dom Antônio. Foi auxiliado na proposta do Canal da Família por Dom Luciano. Valorizando a família, construiu uma empresa. Praticando a solidariedade, incentivo às entidades filantrópicas. Escreveu 2 livros. Integrou a Academia Cristã Paulista. Monteiro Filho colocou a Rede Vida nas mãos de Nossa Senhora de Fátima. Oração marcando todos os momentos decisivos de sua vida. Conheceu o mundo ao lado de seu amigo Isidoro Witzel. Conheceu as pessoas pelo coração e convívio leal. Ano do Laicato. Sal da Terra e Luz do Mundo. Rede Vida. Alegria é estar com você.